Em pauta, o projeto de lei complementar a respeito do Código de Vigilância em Saúde, que dispõe sobre normas relativas à saúde no município de Tubarão. Em sua segunda votação, foi aprovado. Devido às chuvas dos últimos dias, muitos vereadores pediram reparos em ruas e bocas de lobo dos bairros da cidade. A saúde também foi motivo de discussão durante a sessão. Uma comissão especial de investigação foi criada para averiguar as situações dos postos, apontar os problemas e possíveis irregularidades. Diante da constante reclamação da nossa população na relação saúde nos postos de saúde, onde tomamos a providência, né, junto com o João Fernandes, o vereador Joel e também o vereador Heraldo, onde essa comissão vai se estender umas visitas a todos os postos de saúde aqui de Tubarão, iniciando pelo quilômetro 63 e avançando no cronograma de visitação, para nós fecharmos um relatório de ver as dificuldades do que existe de mais carente dentro dos postos de saúde, haja médico, sem médico, ou sem material para fazer utilização também de cirurgias, enfim, pequenas cirurgias, material também de limpeza, o quadro funcional, para ver como é que está o atendimento direcionado à saúde à nossa população. A esposa do deputado federal Edinho Bez o representou na sessão desta segunda-feira. A bancada do PMDB solicitou ao deputado a viabilização para as obras de construção do ginásio Otto Ferschutti através de emenda parlamentar, que custará em torno de R$ 2.300.000. Uma das maiores reclamações da cidade do Tubarão são as praças. E como há um projeto já feito desde o ano passado, em que prevê a construção do ginásio Otto, não vou nem dizer a reforma, a construção, porque vai ser feito um ginásio novo e uma praça no entorno do ginásio, nós buscamos junto, o PMDB de Tubarão buscou junto ao Edinho Bez, a viabilidade de uma emenda parlamentar. O Edinho, então, prontamente pediu que nós indicássemos ao Executivo procurar a sua assessoria para que ele faça o encaminhamento dessa emenda parlamentar e Tubarão tem esta área de lazer. Representantes dos skatistas da cidade também foram reivindicar pistas de skate. R$ 50.000 serão disponibilizados para a reforma e remodelamento da pista localizada na Praça Vila Zumblick. Isso já é para já. Tanto do deputado estadual Renato Rinin, que colocou 50 mil para reforma e remodelagem da pista de skate aqui no centro, quanto a construção de uma pista com R$ 400.000 disponibilizados pelo deputado federal Edinho Bez. Então basta o Executivo Municipal agora tomar os encaminhamentos, nós estaremos acompanhando. O Edinho colocou a sua assessoria à disposição da Prefeitura Municipal de Tubarão para que se faça todas as orientações necessárias e tenhamos então estas obras acontecendo aqui.